chuva de granizo que tá dando aqui agora. Que absurdo! Meu Deus! Ai! Doeu, susto, doeu! Doeu! Ai! Nossa! Ai, que lascado! Gente, está acabando o planeta mesmo. Meu Deus do céu, socorro! Vamos aí! Olha o tanto de gelo! Meu Deus! Lasqueira, quem disse que apartamento não alaga? Eita, lasqueira! Gente, a situação da minha casa. Socorro! Mamãe, tá correndo aqui, mamãe, tá correndo aqui. Falar o que é um trabalho mal feito, né? Olha só a situação dos meus móveis. Eu vou marcar no Oculto a empresa pra ver se ela resolve, porque já foi chamada várias vezes e ela não veio. Então, assim, eu vou dar o arroba se não vierem resolver a situação do meu vidro, porque já fazem anos que eu peço pra vir, só que agora chegou no limite, né, gente? Desculpa da barraca, mas tô dando mesmo. Minha nossa senhora. Olha só. Não, eu levo de baixo. Fora que tava ligado o videogame eletrônico, vou testar tudo, ver se tá funcionando ainda, porque senão alguém tem que arcar com a consequência, né? Ai, olha, aqui também tem material de madeira. Como é, gente? Ai, ele na maior cantoria. Vacu, vacu, malvadão. Gente, deixa eu falar. O Ed tava falando, ai, a patroa tira de letra, né, Ed? Verdade. Eu falei, gente, graças a Deus, assim, é uma coisa supérflua, mas que a gente precisa resolver. São móveis que vocês tragam, ninguém tá rasgando dinheiro, né, por aí fora. Mas eu fico pensando o desespero das pessoas que moram em zonas de risco, que as casas realmente alagam por inteiro. Como que não deve ser? Meu Deus do céu, proteja todo mundo. A gente realmente tem que fazer tudo que a gente puder pra ajudar essas pessoas. Porque olha, vou falar uma coisa, a gente tá rindo aqui porque graças a Deus a gente tem como resolver. Mas e quem não tem? Fica como?